everything. Amores, tudo bom, gente? Então hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo de trollagem. Como sou a rainha da trollagem. Bom, eu tô aqui porque eu vou fazer uma trollagem com a minha amiga. Então vamos lá? Vou falar: oi, você tá falando mal de mim? Gente, é porque eu postei esse vídeo do meu irmão. Aí eu falei: oi, você tá falando mal de mim? Vamos ver se pra falar: não. Ah, sei. Por causa que umas meninas ficou falando que você falou mal de mim. Umas meninas falou que você falou mal de mim. Fala o nome. Não posso revelar. Não posso revelar o nome. Gente, ela falou, manda oi. Eu falei: oi, você tá falando mal de mim? Não, quem falou isso? Fala a verdade. Tá, eu falei mesmo. Sabia. Você só fala mal de mim. Gente, vamos ver o que ela fala. Gente, ela não viu. Espero que ela não, gente. E ela é minha amiga, gente. Gente, eu conheço ela desde pequena. Essa menina aqui, ó. Essa aqui, ó. Gente, eu conheci ela desde pequena, desde criança. Fala, posso dizer uma coisa? Posso falar uma... É romano ou é romana? Gente, eu vou ter aqui porque meu irmão tava pesquisando um vídeo, então vamos ligar. Vamos ligar pra ela. Sala. Joyce. Gente, eu não tô me entendendo. Meu, ela não tá me entendendo. Será que o celular dela, gente, descarregou? Meu, ela não tá me atendendo. É, mano. Bom, gente, então ela falou: fala. Você é trollagem. Bom, gente, já falou, eu falei mesmo. Tira até porque eu sou atriz, tá bom? Eu sou atriz. Tira até porque eu sou atriz, tá bom? Eu sou atriz. Gente, já falou que ela é atriz, sei lá, alguma coisa. Ela falou um monte de coisa aqui. Ela falou que ela é atriz, sei lá o que. Ela falou: tá. Aí eu falei: é trollagem. Amiga, é trollagem. Gente, ela não tá me respondendo. Falei: é trollagem. Manda oi para a galerinha. Manda oi pra galerinha. Gente, hoje o vídeo foi muito curto. Eu sei. Porque ela foi. Beijos. Tchau, amiga. Sua louca. Beijos. Tchau, amiga. Sua louca. Beijos. Tchau. Bom, gente, foi isso. Ops.
revelando. Gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de dar o seu like, se inscreva no canal, porque nós já tá chegando a 10 mil inscritos. Então, um grande beijo e tchau, pessoal. Let go of everything.